aí, galera, ó. Eu sei que é um jogo antigo, mas eu ainda não cheguei a jogar. Só joguei na época do beta. E eu vou estar jogando hoje pra mim ver como é que é o modo campanha, pois eu ainda não tinha jogado. Então vou jogar um trechinho pra mim estar dando uma olhada. E vamos ver como é que é. Este nosso saudoso país enquanto podem, cavalheiros. Será a nossa última paisagem decente por um longo tempo. Nicolas Mendoza. Porra. Um cara como você precisa fazer muita merda pra acabar aqui comigo. Talvez você queira guardar essa arma, delegado. Antes que algum desses cavalheiros tome ela de você. Pô, agora que eu lembrei, é o Roger, né? Eu sempre gostei de ver policiais corruptos acabando no meu ônibus. Muita gente chegou. Isso me faz lembrar. Mas o sistema funciona. Vamos ver, né, como é que ficou, né? Podemos criticar também, né? Tem que dar um desconto, né? Aproveite a viagem. Vamos assistir pra ver. Detetive. Parece que agora vai começar agora. Certo. É essa aqui. Ah, isso não deve demorar muito. Que tal ensacar esses caras e pegar um rango aí? Ah, ok. Eu conheço um lugar cubano bacana ali na esquina. Um cubano? Meu Deus, Nick. Você está em narcóticos agora. Você pode pagar mais do que arroz e feijão. Sério? Arroz e feijão? Cara, eu peço pra você. Que tal isso? Eu escolho o lugar, hã? Prometo, você nunca mais vai voltar a comer banana da terra. Já comeu comida cubana? Acho melhor você ir na frente dessa vez, certo? Vá com a autoridade, olhe ao redor, encontre o cara e vamos derrubá-los antes que alguém pense em sacar o mato. Sim, já fiz isso antes. Não comigo. Certo, vamos nessa. Fale com voz grossa. Polícia! Estamos entrando! Coloca a mão pra cima, meu cavaleiro! Mãos ao alto! Mãos ao alto agora! Pra trás! Afaste-se da mesa! Você bateu na porta errada. Ah, merda, cara, que isso? Nick, que tal tirar essa mão da sua cara, hein? Ok. Você tá cometendo um grande erro, mano. Espira. Sem movimentos bruscos. Isso é uma puta besteira. É ridículo pra caralho. Eu estarei livre pela manhã, policial. Você sabe disso, porra. Que poder! No Bilal, hein? Porra, ele saiu do controle rápido. Que porra foi essa? Você não conferiu a porta? Ô, sou eu que estou fazendo as prisões. Você devia estar cuidando da sala. É. Só confere os corpos. Veja se descobre o que estavam fazendo. Bing. É? Achou o quê? Carteira, identificação. Alguém que você conheça? Não, beco sem saída. Pena que não sobrou ninguém pra interrogar. Aí, eu tava cansado de hambúrguer, então peguei um cubano. Alguém tá com fome? Ei, para aí mesmo! Tá. Vai atrás dele! Vai, vai! Deixa comigo! Fica onde está! Mãos pra cima! Você só tá piorando as coisas! Stoddard, escada abaixo! Agora!
Vai rolar uma percepção de carro. Fiz o teste para ver se era linear, né? Se independente do que você fizesse dava para pegar, mas não, se perdeu o cara de vista, tá fora. Era só pra fazer o prólogo, só pra ver como é que era o comecinho do jogo, pra ver se era legal. Então eu vou estar pensando aí se eu vou estar fazendo uma série aí, né? Como é que faz pra desbloquear os troféus, pra poder ir mostrando. É isso aí, vamos ficando por aqui então, vou tomar só um finalzinho aqui do vídeo, né? Falou! Yeah.